Um novo dia e um novo craft, meus amigos. Aconteceu novamente o colecionador chinês, para variar, decidiu fazer um craft aí que custou quase meio milhão de reais. No fim das contas, quando a gente soma aí a skin e os adesivos aplicados nela, eles vão conferir no vídeo de hoje mais uma loucura feita aí por colecionadores chineses. Então acompanhe o vídeo até o final e vamos que vamos. Keydrop, o um novo site de abertura de caixas para você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu que nunca tá satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar para você. O Keydrop é uma plataforma segura onde você pode também fazer upgrade com as skins que você conseguir em busca da sua skin dos sonhos. Com o link da descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito meus amigos, o negócio é o seguinte, desde o começo aí do ano, né, desde a virada de 2020 para 2021, comecei a noticiar aqui pra vocês diversos crafts que estavam acontecendo envolvendo skins de CSGO. E dessa vez, a skin que recebeu um craft insano foi essa Dragon Lore aqui com float 0.02. Já, já vou mostrar para vocês o craft completo aqui no inspect e também dentro do CS. Antes, eu só queria lembrar alguns vídeos que eu fiz aí uns dias atrás, tá? E o primeiro foi dessa Akawa de Lotus que recebeu quatro adesivos Vox de Kato 2014 holográficos. Logo depois, a gente teve essa Gangnir que recebeu aí também quatro Vox de Kato 2014 holográficos. Tiveram outros dois crafts que eu acabei não noticiando aqui para vocês no canal. Um foi essa Alpe, que recebeu aí um craft de quatro Hellraisers holográficos de Kato 2014. Na verdade, ela já tinha um Hellraisers no scope antes. E também tivemos aí uma Alp Príncipe, que recebeu quatro Dignitas holográficos. Esses dois últimos crafts eu nem sabia, na verdade, acabei de descobrir. E só esses quatro crafts aqui juntos totalizam 120 mil dólares. Agora, o craft que eu vou mostrar aqui pra vocês hoje é um craft que passa de 80 mil dólares sozinho. Ou seja, só pra vocês terem uma noção, assim, nos últimos 45 dias, mais de 200 mil dólares em adesivos foram aplicados em skins de CSGO. Provavelmente está começando ou já começou um novo Kato Hype, onde os adesivos de Kato 2014 e as skins com Kato 2014. E aplicados começam a valorizar demais, e nós, investidores que colecionamos skins aí com esses adesivos, ganhamos muito dinheiro com isso. Vamos lá pro craft que aconteceu hoje, pessoal. Alguns dias atrás no Twitter, colecionadores de skins estavam aí comentando a respeito de um possível craft que poderia acontecer, que seria uma Gangnir com quatro adesivos Reason Gaming de Kato 2014. sendo que cada um desses adesivos custa hoje mais de 20 mil dólares. Esse adesivo antes não era um dos mais caros, ele ficava atrás sempre aí do Tyson e do I by power rolo. Então hoje basicamente Muitos desses adesivos foram aplicados. Só aí no último craft a gente teve três a menos, tá? Que é o craft que eu vou mostrar para vocês. E esse adesivo começou a ficar muito extinto e é hoje um dos adesivos mais caros. A gente pode ter certeza hoje que um Reason Gaming holográfico vale mais, inclusive, do que um power rolo. Esses boatos aqui envolvendo esse craft de gangnir com quatro Reason game rolos aconteceram porque tinha um colecionador chinês segurando esse set de quatro Reason no inventário dele. E ele tava comentando com os amigos que ele... Pretendia aplicar aí em uma Gangnir um craft que ainda não existe, tá? Nunca ninguém aplicou um reason Game em uma Gangnir Por outro lado, existe uma AK Wild Lots lançada junto com a Gangnir que recebeu aí esse craft dos quatro Wizon Games. Ficou uma skin insana, tá? É uma combinação que, na minha opinião, fez bastante sentido aqui pelas cores do adesivo combinarem aí com as cores da skin, e acredito que. Por isso que o colecionador que a gente está conversando a respeito, que fez o craft do vídeo de hoje, estava pensando em aplicar em uma Gangnir. Mas as coisas acabaram mudando, pessoal. O colecionador em questão acabou comprando uma Alp Dragon Lore que já possuía um adesivo Reason Gaming rolo aplicado no Scope. E ele já tinha então no inventário dele uma Gangnir que ele estava pensando aí em fazer realmente o craft que eu falei para vocês, de Gangnir com quatro Reason Games. Mas ele acabou economizando um desses adesivos que estava no inventário dele e ele decidiu. Eu, então aplicar outros três Reasons em uma Dragon Lore, fazendo aqui uma combinação única e também histórica, porque nunca ninguém tinha feito isso aqui antes. Craftar uma Dragon Lore aí com quatro Reason Gaming rolos. Dragon Lores com quatro adesivos já são bem raras. Então, esse daqui ficou um craft lendário, porque esse adesivo aqui é hoje um dos mais escassos que existe. E antes de apresentar para vocês, vamos só fazer umas contas rápidas aqui. Uma Dragon Lore dessa daqui, 0.02, passa de 6 mil dólares. Ela já tinha um adesivo de 20 mil dólares no scope. Então vamos colocar aí 26 mil dólares, mais 60 mil dólares, que são aí três Reason Gaming rolos. Ou seja, pessoal, nós temos um craft aqui que para fazer custa aproximadamente 86 mil dólares. Isso hoje em reais dá mais de 460 mil reais. Apresento para vocês então essa lendária skin que custou quase meio milhão de reais para ser craftada, a Dragon Lore. Com quatro Reason Gamings aplicados aqui, rapaz. 460 mil reais para craftar essa skin. Os colecionadores chineses estão ficando maluco. Eles estão ficando doidos, pessoal. Contemple esse craft insano que esse chinês craftou. E putz grilo, cara. Os caras estão. Eles estão em outro mundo, Eles estão em outro patamar. Cada dia que passa é craft novo. 20 mil dólares aqui, 40 mil dólares lá, 60 mil dólares aqui. E agora temos essa combinação. O preço final dessa skin não deve passar aí de 400 mil reais. Se a gente estiver colocando aí algo em torno de 90% do sticker price, mas de fato é. Uma skin muito top, um craft insano e uma combinação bem legal aqui, inclusive bem rara, tá? Alpes Dragon Lores com Reason aplicados só existem três no mundo: essa 0.02 que eu mostrei para vocês com os quatro, uma outra que tem o Reason Game e outros três adesivos de Kato formando uma bela combinação aí de uma Dragon Lore com quatro adesivos e tipo assim, fica bem bonito, obviamente, mas não é a mesma coisa de quatro adesivos iguais. E a gente tem ainda uma 0.006 que tem três adesivos de Kato. 2014, alguém esqueceu de aplicar aqui mais um navio. Pode ser que aconteça no futuro, né? Conhecendo aí esses colecionadores chineses, não dá pra gente desacreditar de nada. Agora, uma das paradas mais insanas desse vídeo é o inventário desse colecionador chinês. Eu não sei o nome dele, não consigo ler chinês, mas a questão é a seguinte: além de fazer essa Dragon Lore, dois dias antes, ou três dias antes, algo do tipo, ele comprou essa AK Wild Lotus que a gente mostrou mais cedo aí no vídeo, que é a AK de Lotus única no mundo com quatro Reason Games. Só da gente juntar aqui essa de Lotus e a Alp Dragon Lore, a gente tem mais de 800 mil reais aqui em skins. Só em duas skins do inventário desse cara. Além disso, ele tem também uma luva Pandora. Ele tem a Gandnir que ele comprou aí, que tem um float muito bom 0.002. Por causa desse float. Pode chegar quase aí a 50 mil reais. Ele tem algumas outras skins baratinhas aqui que não valem muita grana. Tem também uma M9 Safira aqui no inventário dele. Essa é M9 Safira que tá muito top. Tem um Paint aqui, um pattern muito bom. Dá pra gente perceber que tem poucas manchas escuras, o que é bom para uma faca safira. Aí ele tem inventado também uma Glock Fade, com três dignitas não rolos e um dignitas rolo aplicado aqui no handle. Esse craft ficou meio nada a ver, né? Esse dignitas aqui tá no lugar errado. Ele tem ainda uma Alp Souvenir Dragon Lore, pessoal. Isso aqui vocês sabem que vale uma grana boa. É uma Dragon Lore Souvenir Field Tested. Muito top, tipo, mano, eu nem ligo muito pra float de Dragon Lore Souvenir, sinceramente. Qualquer uma pra mim tava bom. Até uma Battle Scared eu pegaria se eu tivesse aí a fim de pegar, mas já passei dessa fase. E para finalizar, aqui o inventário dele ele também tem uma Glock com três adesivos holográficos e um adesivo não holográfico, todos aí de Kato 2014, fazendo um combo um Fire Ice aqui muito interessante. Esse cara, inclusive, ele tem um game ban aqui na conta dele, mas todas as skins CS dele tão tranquilas assim, tipo, ele pode trocá-las à vontade, porque não foi no CS que ele foi banido. E tá aqui, então, a coleção desse cara, né? Dragon Lore Souvenir, Dragon Lore com. 4 Reasons Games, a Cala de Lotus com os 4 Reasons também, e ele tem uma Gang aí sobrando. O sol tá nascendo aqui, tá estragando o meu cenário. Mas e aí, o que, que vocês acharam desse craft, pessoal? Novo craft insano aí para vocês. Mais de 460 mil reais. Levando em todo o contexto aqui o preço da Dragon Lore, o preço dos adesivos. Como eu já disse para vocês, deve vender por aproximadamente 90% do sticker price e não 100%, tá? Então, eu diria que essa skin aqui deva valer aproximadamente 400 mil reais. Tamo junto e a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Falou!